Cá estamos de regresso a este espaço, entalado entre dois amores, a Moulinex Cuisine Companion e a minha querida Iva Domingos, que volta. Com muito gosto. E eu estava a morrer de saudades tuas. E hoje podia cantar, sem risco de fazer disparado, aquela cantiga do Quim Barreiros, que é uma pequenina adaptação. Quero cheirar a bacalhau e vinha! Quero cheirar a bacalhau! Porque hoje temos, precisamente, duas postas de bacalhau. Bem, mas... ótimas, com as quais vamos fazer uma boa açorda de bacalhau. Usando este pão, um para servir, outro mesmo para fazer a açorda. E vamos começar com um programa que nós já conhecemos da outra vez, quando estivemos a cozinhar ao vapor os nossos legumes. Pomos aqui as duas postas. E se reparares ali, tens um símbolo que diz onde estão os 0,7 litros que precisas de água para cozer ao vapor. Portanto, não é preciso estar com grandes preocupações. Pronto, e agora vamos fechar a máquina e pomos aqui no peão, no steam. Sim. Vamos só precisar de 20 minutos. Okay. E, portanto, vamos pôr aqui os 20 minutos para a cozedura do nosso bacalhau e já voltamos. Temos aqui dois pães que são aparentados. são da família. Tia e sobrinho, sim. Neste vamos servir a açorda, vamos depois prepará-lo. Neste vamos... eles são de véspera. Sim. São este genuíno e maravilhoso pão alentejano e caseiro que hoje em dia já se vende aí. Aqui vamos fazer o recipiente. Isso então é muito simples também. Sim. Abrimos só aqui a tampa. Há uma salada que eu faço com melancia, que é assim, sirvo a salada toda dentro da melancia, é delicioso. Da próxima vez que cá voltares, faço-te. Temos que fazer. Pronto, e isto descarnamos depois à mão, não é? Fazemos aqui o recipiente. E, entretanto, o bacalhau está pronto. Aí está. Portanto, ele está completamente cozidinho ao vapor. Muito bem. E agora vamos lascá-lo. E é engraçado, no fundo, Iva, ver como uma coisa tão evoluída coabita tão bem com um prato tão tradicional e tão português. Sim. Ficou uma caixa muito bonita, onde vai ser servida a nossa açorda, com tampinha e tudo. Com tampinha, que é para manter a temperatura. Exatamente. Aqui temos os quadradinhos de pão já devidamente cortados. Exatamente. E conforme eu tinha dito, o miolo. E agora, da água da cozedura do bacalhau, vamos... Esse é o segredo. Vamos aproveitá-la e vamos regar, deixar o pãozinho a amolecer. Enquanto este processo se dá, vamos fazer o refogado para depois finalizar a açorda. Olha o picador, pomos os alhos cá para dentro e vamos picar os nossos alhos. Aqui, velocidade 10 durante 15 segundos. O alho está picado. Picadinho. Vamos substituir a nossa lâmina pelo acessório misturador e vamos fazer o refogado. Aqui está o azeite. Vamos só aqui dar uma ajudinha, pondo o alho para baixo. E agora volta a ser muito simples. Muito simples. É um programa já feito. Sim. Vamos aqui ao slow cook, que é o P1. 5 minutos. Perfeito. E está. Ele está-nos a apitar a dizer que está pronto. Já podemos. E agora vamos. Olha que bonito que está o refogado, já viste? Ai, que cheiroso. E repara que o alho nunca fica queimado, porque como as temperaturas ficam sempre ali naquele limite ideal. Muito bem. E agora, minha querida, eu vou-te pedir que me ponhas o pão aí dentro. Vou pôr assim, está bem? Pode sim. Com as mãos, está mais. Só ajudar e pôr aqui mais perto. Obrigada. Está. E agora vamos pôr o bacalhau já depois de lascado por cima do pão. Sal. Um bocadinho de pimenta e já está. Ok. Voltamos aqui a um programa pré-feito, que é o programa 2, portanto, do slow cook, carregamos duas vezes. Programa 2, estão ali 45 minutos, mas só vamos precisar de... 20? Não. De 10. 10. E pronto, estamos quase, estamos a poucos segundos, vamos pegar aqui no lindo recipiente que tu nos preparaste. E vamos servir aqui. Vamos servir diretamente aqui para dentro. Antes de servir, sabes o que é que eu vou fazer? Ok. Pô, olha que lindo que está. Vou pegar outra vez na minha espátula e vou fazer a mistura dos coentros. Cá está. E agora, abrir aqui um espaçozinho.
para ele caber aí. Bem, e ficar direitinho. Nosso ovo. Vamos à parte mais emocionante, que é a prova. Estou aqui a rebentar o ovozinho. Ajuda. Este núcleo já está perfeitamente pronto a ser provado. Vamos a isto. Vamos. Dirias que 0 a 10 está... Está Molinex. Olha, tira umas palavras da boca. Muito obrigado, minha querida Obrigada. Iva. Está até ótimo. Breve. E nós, até breve. Voltaremos com mais petiscos.